Oi, gente, tudo bem com vocês? Guys, eu estou com um convidado super especial, que é o Alê. O Alê fez intercâmbio, embarcou há 7 anos atrás, já retornou ao Brasil tem 3 anos, e nós vamos falar um pouquinho sobre o que o intercâmbio trouxe para ele, falando. O intercâmbio trouxe muitas coisas, tenho certeza, né, Alê? Mas, além disso, nós vamos falar um pouquinho sobre desenvolvimento profissional. Carreira. E o Alê hoje ele trabalha, né? Até já está num processo aí já novo acontecendo, mas ele trabalha em uma das maiores empresas do mundo, que é a Uber. Ele não é motorista da Uber, ele trabalha dentro do escritório, né, Alê? E você vai contar um pouquinho para a gente. Queria te agradecer por estar aqui, porque muita gente fala, né? Nossa, eu vou investir tanta grana nesse intercâmbio e que eu vou ganhar depois, né? Ou eu vou recuperar todo esse dinheiro lá no exterior? E, Ale, conta para a gente o que que você ganhou, né, com esse intercâmbio. Ai, Ju, primeiro, né, queria agradecer o convite de estar aqui para contar um pouquinho da minha história. Acho que o intercâmbio ele transformou a minha vida em vários aspectos, e um deles é o aspecto profissional. Então, fez muita diferença. Eu sempre gosto de contar minha história porque eu vim de origem humilde também, né, Ju? Você também tem essa origem parecida comigo, e para a gente foi tudo muito na raça. Até fazer o intercâmbio foi muito na raça, foi juntando cada caquinho, mas eu não me arrependo nem um pouco de tudo que eu tive que abdicar para conseguir fazer o intercâmbio, porque me trouxe muitos benefícios. Hoje, o principal dele é a visibilidade, né? Eu tenho no LinkedIn, meu perfil é todo em inglês, eu falo inglês fluente, fiquei aí 4 anos, né? Tive experiências profissionais que me ajudaram a crescer bastante também, e de todas as profissionais, não só em empresas, como os empregos que a gente trabalha aí de limpeza. Eu trabalhei em supermercado, conversando com as senhorinhas para desenvolver meu inglês, então tudo isso ajudou. E hoje eu vejo que eu tenho uma visibilidade muito grande em relação ao mercado de trabalho, né? A gente estava até conversando um pouco em off aqui, e hoje eu recebo pessoas no meu LinkedIn me procurando, oferecendo vagas, querendo saber do meu interesse. Isso é importante. Quando eu voltei ao Brasil, eu decidi que eu não queria morar em São Paulo, porque eu tinha desacostumado com aquela correria toda de. Você é Interlagos, Ale? Qual que é a sua área de Eu sou São Paulo? Grajaú, vai Grajaú. para lá. Interlagos a gente fala para ficar bonito, Opa, mas comi é a batatinha Grajaú. no samba, mas Não, Interlagos. Mas assim, para Interlagos tem um chão aí. E aí, quando eu decidi voltar, eu não queria morar em São Paulo, porque eu queria morar numa cidade menor, que tivesse uma mobilidade melhor e tal. E aí eu vim para Maceió, sem conhecer nada e sem emprego. Caribe brasileiro, Caribe O brasileiro, Caribe, você não Brasil. é bobo, não. Sem conhecer nada, sem emprego. Eu cheguei aqui em final de setembro, De para que ano? começo de outubro de 2018, e aí comecei a correr atrás de casa, arrumei a casa. Quando foi no dia 20, 25 de outubro, eu comecei o processo seletivo da Uber e fui contratado. Então, eu demorei menos de um mês para conseguir emprego, e uma empresa que é extremamente concorrida aqui em Maceió. É uma das empresas que todo mundo quer trabalhar aqui, porque eles oferecem uma condição muito boa. E eu fiquei muito feliz de ter conseguido. E curiosamente, tanto eu quanto a menina que entrou na mesma época que eu também fez intercâmbio para Dublin. Então você já vê a diferença no currículo. É claro que é muito importante, e aí a gente fala sobre a experiência do intercâmbio em si, é muito importante a pessoa ter consciência que ela precisa realmente aprender o inglês, E tá? teve dinâmica, teve entrevista, vocês falaram em inglês com o RH, como é que foi? Sim, teve uma entrevista em inglês. E assim, muito das coisas de treinamento era tudo em inglês, Vem tudo né? dos Estados Unidos, né? Então muita coisa. Eu cheguei num momento de transição que depois de um tempo começaram a fazer material em português, porque já estava crescendo muito aqui, mas era um requisito para eu entrar na época saber inglês, porque teve muito conteúdo que era em inglês.
Foi muito, foi um diferencial. Então, eu aproveitei realmente a oportunidade de intercâmbio para aprender, para falar, para não ter medo de falar. Acho que quando alguém me pergunta qual de dica para não ter medo, você vai falar errado, as pessoas são super simpáticas para corrigir, para te ajudar a desenvolver, na maioria das vezes. Então, isso faz total diferença na hora de desenvolver. E, no meu caso, fez muita diferença também, porque eu consigo conversar com qualquer um em inglês, eu consigo me expressar, eu consigo falar sobre qualquer assunto. Isso foi o intercâmbio que me deu. E Ale, por exemplo, né, quando eu voltei também do meu intercâmbio no ano de 2011, eu também consegui um trabalho em uma grande multinacional. E ali, né, nos meus 20, imagina, 25 anos de idade, eu tinha um salário praticamente de funcionária pública, sabe? E isso eu só conquistei porque eu entrei na minha entrevista falando em inglês e eu saí falando em inglês. E era até tinha dinâmica de grupo e imagina, eu fiz Uniban, a faculdade está fechada, nem existe mais, sabe, Alê? E tinham ali concorrentes junto comigo que tinham feito PUC, tinham feito Mackenzie, que tinham feito faculdades, né, ESPM, lá, aquelas faculdades lá da galera High Society, e eu, Uniban, mas por quê? Mas porque eu conseguia falar inglês, eu tinha experiências, eu também tinha feito subemprego, então nós nos tornamos pessoas mais flexíveis, nós nos tornamos mais resilientes, e as empresas dão muito valor também, não só para, né, você trabalhou até na área de RH, você trabalhou na Vital como consultor, você trabalhou como cleaner, você limpou banheiro, você fez todo o processo. E isso faz sim. Toda a experiência foi completa. De muito triste a muito feliz, assim, todos os lados, né? E isso faz com que nós sejamos, sim, muito melhores vistos, né, em frente a um RH. E eu acho que só que aí o mais importante também, sabe, Helena? Quando eu cheguei no Brasil, eu demorei um tempo também de transição, porque eu acabei aceitando qualquer proposta, mas é muito importante não desanimar e ficar com um olho no peixe, outro no gato. Porque até você mesmo. E aí foi um processo de 6 meses no emprego que não era ideal até eu entrar para esse, porque eu continuei buscando. Não tinha nem LinkedIn na minha época ainda, sabe assim, tão forte. E você me disse que agora muitas outras propostas que pagam 4 vezes mais do que o que você ganhava antes, estão aparecendo. Conta um pouquinho dessa para a galera, pra eles, né, que também é necessário. É dois processos. É o processo quando você sai e chega no exterior e se readapta, e também tem o processo da volta, né? Que não é assim, porque eu fiz intercâmbio, agora eu sou pica da galáxia e vai ser tudo para mim. E aí é também não se acomodar com isso, né, Ju? É você continuar se esforçando também para conseguir se desenvolver ainda mais. Faz toda a diferença o intercâmbio, no meu caso, fez. Eu realmente também, quando vim, eu não tive uma diferença tão grande no meu primeiro salário, assim que eu entrei, né, na Uber, no caso. Mas porque também eu tive a mudança de estado, né? Então, a realidade salarial de São Paulo é totalmente diferente da realidade salarial de Maceió, que para Maceió meu salário era muito bom, para São Paulo seria um salário normal. Então, isso para mim fez a diferença. Tanto que eu estava, até porque, como eu tinha acabado de chegar em Maceió e eu precisava arrumar um emprego, eu estava aberto até a aceitar propostas menores, mas eu consegui essa da Uber, que foi uma baita proposta, É e foi uma um empresa. nome, Ale. É um nome no seu Era um currículo, nome, para uma empresa, que nem exatamente. Facebook no currículo, um Google no currículo, entendeu? Uma empresa que me deu muita oportunidade de aprender, de desenvolver. Eu estou falando até me deu, porque eu estou mudando já. Na verdade, eu já trabalhei meu último dia na Uber, estou mudando para uma nova empresa. Por uma E foi outra isso. oportunidade já muito Uma outra maior. oportunidade. Oportunidade essa, que eu não procurei, eu não apliquei para essa vaga. Uma headhunter me encontrou no LinkedIn, e isso tudo devido também ao intercâmbio. Então, constava lá que eu fiz o intercâmbio, meu perfil estava em inglês no LinkedIn. Essa vaga eu vou ter que falar inglês o tempo inteiro. Ela é uma empresa que tem equipe do Brasil, mas é uma empresa mundial, e eu vou ter que trabalhar falando inglês o tempo todo. E vai me proporcionar uma qualidade financeira muito melhor. E se eu não tivesse feito intercâmbio, eu podia ter feito a faculdade que fosse. Se eu não tivesse falando inglês, eu não teria conseguido. Claro que a faculdade é importante, tá? Não é, não vamos, cada qual tem sua importância dentro do mercado de trabalho, mas
O intercâmbio, no meu caso, realmente mudou muito a minha perspectiva. E eu digo isso porque a gente sabe, da onde a gente vem, a perspectiva é baixa, espera pouco da gente. A todo tempo nós somos lembrados que vai ser a vida para você, não pode ser daquele jeito. A vida para você é essa realidade aqui, é pisa aqui, que esse aqui é o Exatamente. seu chão, essa é a sua realidade. Pois Então dá viu? esse upgrade, sabe, Ale? Até quando eu fiz o intercâmbio, tinha gente que falava: menino, mas para quê? Pobre não faz isso aí, não. Vai para os Faz... Estados Aí Unidos eu para tinha. quê? Vai para a Irlanda, vai para o mundo, acha que vai para os Estados Unidos para Né? quê? Entendeu? Para quê? Eu tinha um empreguinho que era certamente estável, assim, eu já tinha crescido um pouquinho na empresa que eu estava aqui. E aí as pessoas falavam: mas você vai largar seu emprego para lavar privada lá fora? Exatamente. Eu falava: eu vou. E vou com orgulho, e quando eu voltar, eu vou estar bem melhor. E no meu caso, eu optei por voltar, Ju. Eu tenho a cidadania italiana, eu tirei ele durante o intercâmbio, né? Tinha a oportunidade de poder ficar aí, de trabalhar aí em qualquer área, e eu optei por voltar. Até pelo fato de ter a cidadania, eu me senti mais tranquilo em voltar e ficar um pouco mais perto do meu povo aqui e sentir um pouquinho mais do calor brasileiro, que eu estava sentindo falta. E a qualquer momento que você quiser regressar agora, você também pode, você tem essa Exatamente. liberdade. Foram Exatamente. muitas conquistas, né, Ale? Foram muitas Foram. dores, muitas conquistas. Eu acho que vale a pena a gente gravar um vídeo sobre aquele tema lá da perda inicial, que Sim, a gente vai gravar. mas vamos deixar isso para um segundo, então, senão vai ficar muito comprido Porque esse daqui. senão vai ficar uma história de duas Nossa, horas aqui. senta que lá vem história, sabe? Mais ou menos assim. E, Exatamente. Ale, um beijo. Obrigada, te desejo muito sucesso. Obrigado, Obrigada viu? por compartilhar um pouco da sua história aqui com a galera. Muitos vão te reconhecer desse vídeo, Não porque é? você parte, né, também da nossa história. E, gente, é isso. É muito bom ver o desenvolvimento da galera também no retorno do intercâmbio. Não é rápido, não é da noite para o dia, mas acontece para todo mundo, né, Ale? Para todo mundo. E a gente, eu, como eu trabalhei também como consultor e ajudei a embarcar muita gente, eu vejo muita gente conseguindo muita coisa depois do intercâmbio. Então, transformou a vida de muita gente. Eu sou muito feliz por isso, eu sinto muito, muito orgulho disso também. E acredito que você sinta também, porque, né, a gente transforma a vida das pessoas de alguma forma. E o intercâmbio faz isso, claro. Ele é uma via de mão dupla, precisa do seu esforço, né? De você acreditar naquilo, de você se dedicar também. Mas ele te dá metade do caminho. Ele te dá metade do caminho de conseguir as coisas. Tá certo? Obrigado, Ju, pelo convite. Obrigado aí por deixar eu falar um pouquinho da minha história também. Eu sei que eu falo muito, mas é sempre bom compartilhar um pouco e falar um pouco do que eu vivi. Um beijo, até o próximo vídeo. Beijo, Gente, deixe seus comentários aqui. Tchau, tchau.